Oi, Japucas! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal novamente. Eu me chamo Marjorie Yumi e hoje, gente, o vídeo vocês estão vendo aí na descrição. Sim, gente, a gente vai se mudar aqui no Japão, tá? É, Para quem já me acompanha há mais tempo, né? É, atualmente estou morando em Kyoto, tá? É, trabalhamos uma fábrica de bentoiá e a gente está mudando de serviço. Então, eu vou contar mais ou menos aqui para vocês os motivos, tudo que levou a gente né, a fazer essa mudança aí, tá bom? Então, antes né, de começar o vídeo, eu peço aí para vocês que se inscrevam no canal se você ainda não é inscrito. Já deixa o like, né? Compartilha com seus amigos e também não deixe de me seguir lá no Instagram, é arroba tá bom? Então, bora lá pro vídeo. Então, gente, eu voltei do trabalho agora, tomei só um banho, gente, porque aqui tá frio, ainda tá frio. Mas eu vou contar aí todos os detalhes aqui para vocês nesse vídeo, né? Então, eu tô até mais quentinha aqui, que tá frio mesmo. Compramos uma feijoada aqui do Sérgio, né, que ele tem um caminhão brasileiro que vem de salgado, umas comidas prontas, pizzas, uma delícia. A gente comprou, O Dani tava esquentando ali a feijoada pra gente comer daqui a pouco. Mas eu queria já gravar esse vídeo, né, para vocês, que faz uma semana que a gente é, bateu o um martelo, né? É, pra gente fazer essa mudança aqui no Japão. A gente conversou bastante, né? Eu e o Dani. E o principal motivo é trabalhar. A gente sabe, né? Que a gente trabalha de, de noite. E aqui, pra mudar de dia, seria um pouco difícil. Então, a gente até conversou com o nosso tanto tudo mais. Ficaria um pouco difícil de mudar pra de dia. Então, esse foi um do, do ponto principal, assim, que eu já tô um ano, né, gente, trabalhando aí de noite. Realmente, olha, gente, eu bato palmas aí para vocês que aguentam Yaquim, Nikotai, tá? Mas no meu caso eu já tô um pouco cansada. E um dos motivos, é, principal motivo, a gente não consegue voltar pra casa depois da, da, do trabalho, né? A gente volta em torneio meu TED das quatro horas da manhã. Então, a gente não consegue aproveitar muito, sabe, porque tá tudo fechado, o único lugar que tá aberto é o combine, e acaba que a gente quase todo dia vai no combine, comprar bento, comprar alguma coisa, bebida, e a, e a gente volta para casa, toma um banho, come e deita, é essa a nossa rotina, então eu acho que também, e aqui é um pouco mais cansativo, né, muita gente já, que a gente conversou, né, antes de Tomar essa decisão, muitas pessoas falaram: ai, não, trabalhar de dia é outra vida, é, o sono da noite, né, não tem nada igual, a gente consegue descansar muito mais. Então, o principal motivo, gente, foi essa mudança e de ir pro Hirokin, tá? E também as folgas, gente, as nossas folgas, como é no iaquim, a gente não consegue aproveitar tão bem também o, as folgas, a gente fica muito tempo acordado de madrugada e querendo ou não no Japão tem muita coisa aberta de madrugada não tem não tem aqui na nossa cidade não tem não sei se é onde vocês moram é diferente mas é onde a gente mora que não tem muita coisa aberta assim é, como a gente não tem carro também então isso dificulta um pouco e durante o dia a gente tenta aproveitar assim mas assim, a gente sempre tá cansado então o principal gente é esse negócio do Hiroki tá, e daqui a fábrica vai ficar um pouco difícil, claro que aconteceram algumas coisas na fábrica, né, que a gente acaba se desanimando, é um bentoiar, né, querendo ou não, muita gente aí sabe a forma que tem, né, é corrido, tudo mais, mas aconteceram algumas coisas, né, que não vem ao caso também, que me desanimaram bastante da fábrica aqui em si, e que mais que tem, gente, esse vídeo, gente, vai, assim, um relato mesmo, um é, uma conversa mesmo, nem vou editar, tá? para vocês, aí pra vocês terem uma. Vou lembrando aqui e vou, vou falando pra vocês. É, do, do motivo de sair. Aí ah, então, Hirokin, aconteceram algumas coisas que me desanimaram na fábrica, né? É, e também, gente, uma coisa que a gente tá sentindo falta, que eu falei, acho que até nos outros vídeos. Que eu queria num lugar, assim, com não muitos brasileiros e tudo mais. Aqui, realmente, não tem muito brasileiro. Mas tem muito vietnamita, sabe? Muito vietnamita. E eu e o Dani tivemos dificuldades, assim, de ter uma vida social. A gente tem alguns amigos do, do trabalho e tudo mais. Mas as folgas não batem. Então, é muito difícil a gente poder sair juntos, sabe? Sair com um casal. E isso também dificultou um pouco nossa vida aqui. E também foi um dos motivos aí que fez a gente querer mudar. Tá? É, então, só para resumir, então, acho que são esses motivos mesmo, assim, de, de antemão, a gente adora a região aqui, inclusive a gente é, viu outros empregos aqui, né, mas é mais difícil porque não tem muito brasileiro, então a gente tá se mudando para Aitiquém, gente, que, que vocês sabem, né, que é bem conhecida aí por ter muito, muitos brasileiros, então a gente vai para lá. Tá, gente? A gente já tá de aviso prévio na fábrica, já foi avisado faz uma semana. E eu realmente tava devendo aqui é, compartilhar com vocês né, essa novidade. A gente vai mudar de ramo, gente. A gente vai largar do Bentoiá. E lembrei mais um motivo: Bentoiá tem muitas regras assim, ah, de cabelo, maquiagem, não pode ter unha, unha pintada. É, não pode usar nada, né? Brinco, colar, nada. Então isso, na minha autoestima também mudou um pouco, sabe? Você não poder usar nada ele tem as chatice lá de passar coro coro é ver se tem cabelo saindo na toca então essas coisinhas também em um ano eu percebi que tipo eu queria outra coisa uh, o Dani já eu, eu tô um ano né um ano e um mês o Dani tá sete meses quase sete meses e realmente foi acontecendo as coisinhas assim que eu fiz eu querer mudar então, a próxima fábrica que a gente vai, né? É de autopeças, gente. É... Depois um outro vídeo eu vou contar para vocês, né? Como que foi todo o processo de entrevista. A gente foi até a fábrica ver o serviço, né? Se era leve mesmo, ver questão de salário, é... ver realmente como que funciona, se a gente se adaptaria. É uma fábrica que tem bastante brasileiro. E é uma coisa nova aí pra gente, né? E então a gente tá de aviso prévio, tá? Hoje, se eu não me engano, hoje é dia 9. Se eu não me engano, hoje é dia 9 de abril. A gente vai trabalhar até dia 23 de abril. E dia 30 a gente vai se mudar. Mas é claro, né, gente, eu vou contar aqui tudo para vocês, né? Vou mostrar tudo para vocês. A questão da mudança é, da empreiteira também, se é boa ou não. E detalhe, gente, é quando a gente quis fazer essa mudança, né? Primeira pessoa que eu fui recorrer para ver, né? É, ah, eu não tô, muito, não tô muito feliz aqui, eu gostaria de... De mudar. Ver outros, outros trabalhos. Porque se você vai na internet, gente, tem muito trabalho, muito trabalho. para tudo que é tipo. Nikotai, Sankotai, uns Iaquim, outros Hirokin Só que sem eu, sem conhecer ninguém, sem ninguém indicar pra gente. Então, minha ideia foi, né? É, voltar a falar com a minha agência, que eu... Que eu vim aqui no Japão, que foi a Chorai, né? Vocês sabem aí, muita gente veio né, pela Chorai. E eu posso agora afirmar para vocês, né, que eu precisei mudar de trabalho. Falei com o John, conversei com ele e ele me deu várias opções, né? Mas ele falou, ó, vai nessa aqui que eu tenho certeza que vai, vocês vão gostar. Então, aquele negócio, né, de pós-venda, vocês podem ficar tranquilo que o John realmente faz isso, tá? A Chorai faz isso. Então, se vocês, né, até se vocês estão aí num, num emprego aí, que vocês não, tão, não não, gostaram, não se sentiram assim, né? Não é, não é do jeito que vocês esperavam, por algum motivo, tentem falar com a agência de vocês, né? Pelo menos a chorar é assim, ó, cumpriu tudo que prometeu, porque eu liguei pro John e ele já, tipo, no mesmo dia ele já me deu opções, ó, tem essa, tem essa, tem essa. Então, foi bem tranquilo, ele que fez todo, né, o aporte com a empreiteira. Depois, inclusive, né, ele me deu o número da empreiteira para eu conversar, tirar outras dúvidas. Então, foi bem assim, eu consegui tirar todas as dúvidas mesmo que eu precisava. E a gente foi, né, presencialmente, inclusive, né, vocês vejam, talvez vocês viram aí no, no meu Instagram, que eu tava em Nagoya na, na semana passada. Então, a gente foi realmente pra entrevista, tá? A gente foi na fábrica... Conheci o Tanto, conheci os chefes, conheci o tipo de serviço, né, que, que a gente ia fazer, tanto eu como o Dani. E pra ver se a gente realmente queria. Dando ok, né? A gente fez algumas coisas lá, uns testes. Que deixa que eu vou contar mais detalhado em outro vídeo. E eles me deram ok na hora já. Então, realmente é um serviço assim que o John realmente falou: ó, oh, acho que vocês vão gostar. É serviço leve, tá? que Bentoia, querendo não, serviço não é tão leve, né, é dinâmico, gente, eu gosto do serviço do Bentoia, ele é dinâmico, só que ele é um pouco pesado, e nessa fábrica, realmente, é de autopeças, né, eu vi que não é pesado, tá? Então, isso é um ponto a favor, também, é, né, por ser autopeças, vai ter fogos aí sábados e domingos, vai ter feriados também, tipo Golden Week, o Obon... Então, é um, um negócio, assim, que no começo eu não achava tão interessante, mas en engraçado, né? Em um ano, eu já percebi, não, como eu quero viver bastante tempo aqui, né? É, não é um ano, dois anos, então a gente também quer ter qualidade de vida. E a gente conseguiu o Hirokin também. É, então, é isso, gente. A gente tem que ver, né, que... que tá faltando é realmente assim um ano de adaptação realmente ver né que que você quer que que você não quer você tá feliz do jeito que tá é, se tem alguma coisa né que possa melhorar né dependendo de cada pessoa porque se é uma pessoa que vem ficar um ano dois anos para essa pessoa vale a pena um único tá e trabalhar só aqui porque daí ganha mais mas no nosso caso a gente realmente queria qualidade de vida então é isso gente esse vídeo vai ser mais breve, assim, só pra contar novidade para vocês. Mas em breve, em outros vídeos, né, eu vou contar tudinho para vocês, tá? Que eu vou fazendo um vídeo detalhado, né, onde a gente vai morar, como foi, né, a entrevista. Então, em relação, né, às mudanças, querendo ou não, já é logo ali, né, daqui três semanas a gente tá se mudando. Duas, três semanas, né? Duas, duas semanas e meia, eu acho. Hoje dia é dia 9? É mas uns 20 dias aí a gente tá se mudando. Então, eu vou mostrando pra vocês tudo aqui, né? É, como que vai ser a nossa mudança? Como que é o aporte, né, da empreiteira, tá? É, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Um beijo e até o próximo vídeo! Ó, gente, para finalizar, né? Falei para vocês da feijoada, ó. Feijoadinha, né, amor? Top. Top, né? A gente não provou ainda. <laughs> a gente vai provar agora, Vai amor. provar agora. E aí, amor, tá animado com a mudança? Uh, tá quente. Sim, vai ser muito bom. Vai ser muito bom, Conhecer né? Conhecer novos lugares, novas pessoas. Só não falei ainda cidade, amor. Então. Então, que e... lugares e que pessoas. É. Mas é isso, gente. Espero aí que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo aí para vocês. E até o próximo vídeo. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Vou mostrar melhor. Olha a feijoada, meu povo. Tá quente, né? Tá bem quente. <mulônia>